Fala galera, tranquilos? Bom, vamos dar prosseguência. Prosequência. Vamos dar continuidade aqui, vamos. Galera, deixa eu mostrar uma coisa aqui pra vocês. Configurações, sons. Dá uma olhada no volume da música, no volume da voz, no volume dos efeitos. Alto-falante, sai estéreo e legenda sim. Bom, cara, eu não sei como eu vou fazer pra diminuir o som do game, sinceramente. Já tentei fazer algumas coisas, não deu muito certo. Mas eu acho que dessa vez vai dar certo. Vou estar falando mais alto também aqui no vídeo, certo? Espero que tudo funcione normalmente. Bom, capítulo 9. Uou! Estamos chegando no fim do game, cara. Ah, quem dera, hein? São 15 capítulos, cara. Capítulo pra caramba. Olha, não é drogado esse aqui. Ah, que isso? Que isso, velho? Caramba, minha casa caiu, cara. E olha que os monstros caíram lá no cu de Satanás, não tem como eu pegar os itens que eles estão deixando. Olha. Caramba! Se eu tivesse no raio, eu já tinha morrido, velho. Eu não quero isso pra mim. Bloqueado, não tem problema também. Sapo bomba! Vocês conhecem o sapo bomba? Olha aqui, velho. Caramba. Pensa que eles não dropam isso. Podia, né, cara? Cada item, cada satuzinho que a gente matava, se trocasse, ele tava ótimo. Cara, eu odeio esse, mano. Meu Deus. Na verdade, eu odeio todos, né, cara? Um mais chato que o outro. O indicador é pouquíssimo eficiente contra os bebezinhos, galera. Não façam o que eu fiz, certo? Tentem matar na base do. Tentem matar na base da. Essa arminha nossa aqui que eu não me recordo o nome. Bom, acredito que eu peguei todos os itens. Temos ali um local que vai nos proporcionar novos itens. Venda e compra também. Vamos lá. Minas de detonação. Nossa, quatro Power Nodes, velho. Tem bastante. Mas de pouco me adianta, porque eu quero esse traje vintage aqui, né? Deixa eu ver aqui no meu inventário como é que tá. Vender isso aqui. Vender isso aqui também. Cara, 20 e poucos mil. Opa, tem uma coisinha aqui. Cara, 30 mil. Eu acho que eu vou estar vendendo alguns Power Nodes, velho. Será que compensa? Ou posso vender essa armadura? Não posso. Deixa eu vender isso aqui. Não vou usar nunca. Muito menos isso. 32 mil. Quanto que vale isso? 3.750. Então, o que que eu vou estar fazendo? Vou vender isso. Cara, eu tenho. Ixi, caramba. Fudeu, cara. Porque não tem como eu estar vendendo os Power Nodes. Porque senão eu vendia. E tentaria estar pegando aí a nova armadura, cara, mas falta pouquinho. Na próxima vez que a gente passar por aqui, a gente vai conseguir. E o que é muito bom, tipo, muito bom mesmo. Tem como usar isso aqui. A galera tá me dando dica também pra mim usar a garra dos monstros contra os monstros. Mas eu tenho bastante munição, galera. Como eu tô jogando no easy, munição aqui não tá sendo muito problema, não. Cara, eu lembro. Esse bicho aqui é sinistro, mano. Ai, porra. Caramba. Tô ficando preocupado com meu life. Bora. Bom que eles não dropam item, velho. Sinistro. Bom, vamos prosseguindo então. Elevador, nada bom. Do you believe in magic? Oh, lindo. Mais um Power Note. Ai, caramba. Atire nas extremidades. Ai, caralho. Que foi isso, mano? Putz, olha meu life. Fudeu, de boa.
Deu, maluco. Caramba. Zero munição isso aqui. Nossa, as coisas estão sendo críticas, cara. Pô, eu nem prestei atenção no que a drogada ali falou. Tem como passar por aqui? Deixa eu dar uma olhada aqui pra ver se tem alguma coisa interessante. Tem munição. Munição é bom, cara. Olha. Que lindo. Tem alguma coisa ali também. Endereço de áudio. De áudio e diagrama. Beleza, eu não vou estar lendo isso não. Tá demorando a aparecer um boss, galera. Se vocês lembram bem. É. Olha ali. Deixa eu pegar essa arma aqui que é bem mais eficiente que ela vai tomar. Lembrando que temos que cortar os braços dele. Olha. Miserável. Putz, peço uma hora pra recarregar. Pronto. Munição. Nossa, like, tá ótimo. Eu tenho que ir pro outro lado, mas eu vou estar olhando aqui em cima. Isaac, anda, cara. O que que tá acontecendo? Olha, o que que eu tinha aqui, velho? Podia ter utilizado isso aqui pra matar um monstro, mas... Tudo bem. Putz. Mas é que não corre aqui, né? Oh shit! Cara, isso é uma garota. Ai, merda. Não, galera, nunca atirei na cabeça desse monstro, nunca. Temos ali um bagulho que dá upgrade nas nossas armas. Isso é muito bom, tipo, bom demais. Tem um save station aqui também. É, deixa eu estar fazendo as melhorias aqui antes, vamos ver o que a gente consegue fazer. É interessante, a gente sempre dá upgrades aqui na nossa armadura, galera. Porque o que que acontece? A gente não perde esses upgrades. Olha, tá no máximo agora, perfeito. Rifle de impulsos. Esse circuito já foi anulado. Não é mesmo? Então, vou estar aumentando a capacidade. Perfeito, e vou estar deixando o Power Node para quando aparecer alguma porta, eu consiga destrancar, né? Galera, eu tô enviando os vídeos mais curtos mesmo, mas é porque eu ando bem na correria, cara. Tá bem complicado de fazer as coisas aqui. É, eu tô tocando o blog lá. Já falei desse blog um zilhão de vezes. Mas vai por mim, o blog tá muito legal, cara. Então é interessante eu ficar frisando essas coisas. Chamar bonde, ativar. Ativar? Não, melhor eu dar uma salvada aqui. Galera, eu vou parando o vídeo por aqui então. Vídeo mais curto mesmo. Mas eu tô postando dois vídeos por dia praticamente. Um no blog e um aqui. Então quem gosta de ver meus comentários, ouvir e tal, por favor, acesse o blog www.divertirimensao.wordpress.com e não deixe de participar da nossa comunidade no Orkut, Divertir Imensão. Vou estar deixando o link aqui na descrição desse vídeo, perfeito? Então, valeu, galera. Tchau, tchau.